las panelas pão e vinho. Sabe como é que é? Mas mesmo a dificuldade aí. Nós agora vamos nos preparar para recebê-los, os convidados. Gracias.
Renato, não é? Olha ele! Então quando quiser vir, a gente vai Vamos lá, minha gente, vamos celebrar com pão e vinho, fazer a nossa ceia antes que o mundo acabe. Cabe, não, palhaço! Isso mesmo! Alface! É alface! Fotógrafo, vendedora de nariz, político, fotógrafo! Manda o maquiavélico com essa sua máquina maravilhosa registrando tudo. E aqui nós vamos daqui a pouco fazer a nossa ceia, fazer a nossa celebração em nome da alegria. É o Dia Internacional do Palhaço, 10 de dezembro. Temos aqui na nossa programação hoje, temos artistas de Belém do Pará, temos do Chile, temos da Argentina. Mais um dia. Temos aqui o desafio da Sede, com os malabares. Com vocês, Kennedy. Música. Mentira, tú dijiste no me.
Bate o aplauso, rapaz! Olha só, que agora também preciso da ajuda de vocês. Porque se vem, a bolinha fica aí. Vai tirar um beijinho pra ela. O que acontece é que agora eu vou atirar pra cabeça. Quando cambio pra cá, começam vocês a falar comigo. Um, dois, três. Vamos fazer a prova. A metade do público não sabe contar. Mas já, espera. 3, 4, 12, 5, 20, 54, 80. Galera, a gente tá falando muito, tá fazendo toda a coisa, né? Então, né? Vou deixar o vídeo que eu vou fazer essa aqui. Cheirosa, cheirosa, pandiazinha, cheirosa. Troca a mão de nome, procurador. Oxi, ela faz um esforço também, faz uma prática, uma elongação. É, se mostrar muito as pernas, menina. Olha, fora. Um aplauso para Antônio! Então, coco grande para todo mundo! Oi, coco grande! Um aplauso! E eu fui convidado para uma apresentação lá no Centro Histórico. Ah, é? É. Aqui é o Centro Histórico. Ah, eu já cheguei? Já! Ah, é o Centro Histórico! É, ah, é? Mas eu quero que tenha essas provas. Vamos testar? Testar comigo? Não! Vai botar no Facebook? Ah, tá! E aí, o que eu preciso fazer? Aqui! É ali? Aqui, aqui, aqui. Não! Aqui. Tudo escuro! Ah! Quanto tempo você aqui? Aonde? Aqui! Aonde? Tá, muito bem, muito bem. Então! Aí! Vamos começar! Aí! Alface! Oi! E tem debaixo da minha mão? É! Ai! Uma cabeça! Muito bem! Nossa, tá de bom! Mas, quantos milímetros de cabelo tem nessa cabeça?
Não. Rapaz, esse calor de São Luís te faz mal, né? Uns graus amigos, tu ficaria bonzinho. Que é mesmo? Oi? Que objeto é este? Um óculos! Muito bem! Uma salva de palmas para saber a cor da sua sandália azul? Que cor é a sandália dela? Calma, que essa é difícil. Muito! Você trouxe azul! Muito bem! Bem. Rapaz, o primeiro número é esse aqui, ó. Ah. Você vai ter que se deitar aí? Não tô fazendo. Assim não, faça do outro lado. Olha, assim eu não me encontrava. Ah, tá. Não, você vai ficar assim com as pernas. Outro lado. Ô, meu amor, cuidado, hein? E quem é o direito desta criança aqui? Flor, vem cá, Flor. Vem dali, Flor, que é perigoso. É um número muito perigoso, Flor. Pode bater em você. Atenção. Ai, meu Deus, desse jeito não dá. Minhas concursas. Minhas finanças. Muito direitinho está aí, hein? Agora é a outra. Agora é a vela. Ai, espera, calma. Uma salva de palmas para a Carolina!
topless, topless. Atenção, mulherada. Atenção, atenção, mulherada. Nós vamos aprender com a doutora Fulustreca hoje fazer o exame, o autoexame das mamas. Tem que aproveitar a oportunidade que hoje é de graça. Atenção, mulherada. Vamos botar a mão pra cima, mão esquerda pra cima. Atenção, mamãe, você também. Ah, eu tenho peito também, ó. Vai lá, bota aí. É, os homens também. Os homens também. A mão direita, por favor, aqui, a mão direita na frente. E agora vamos apalpar o peito por baixo. Vamos lá, meninas. Todo mundo fica apalpando os peitos. Olha, pra ver se tem algum caroço. Atenção. Se encontrar algum caroço, corra! Achei uma goiaba! Corra pra onde? Ai, pro hospital! Atenção, pega aqui no bico do peito! Pegou, pegou? Pegou, apertou! Se sair alguma água, porque é perigoso! Apertou aí! Mão, levanta a outra! Por favor, com a mão esquerda! Vamos apalpar os seios! Muito bem, toda vez que for no banheiro, fazer a palpar, levanta o braço, minha filha, levanta o braço. Muito bem, vamos apalpar. Cadê o braço, moça? Cadê? Levanta o braço, gente. Cadê? Não pode ter vergonha, tem que ser sem vergonha. Deixão, você também tem que aprender desde criança. Levanta o braço, Flor. Atenção, tô apalpando criança. Levanta a flor. Vê se não tem um caroço. Procura por todo o cheiro pra ver se não tem caroço nenhum. Aperta o bico do peito. Aperta o bico, colega. O bico não é aqui, o bico é na frente. Apertou. Saiu alguma água? Ai, se não saiu água nenhuma, tá bacana. Se sair alguma secreção, tem que procurar imediatamente um médico. A todos vocês. Então, muito bem. Cadê a minha ajudante enfermeira para tirar meus peitos? Por favor, enfermeira. Tira aqui os peitos. Então, muito obrigado. Então, todos consultados, tá certo? Ensine a mamãe, ensine a vovó, todo mundo a fazer, a proteger contra o câncer de mama. E o espetáculo continua agora com o Gilson César? Não! Não? E depois, quem vai? Mais ninguém? Vamos pra ceia. Nós vamos agora, então, convidar todos vocês a participar da nossa ceia. A nossa ceia de pão e vinho, antes que o mundo acabe. Todos convidados, maestro, música aí, maestro, muito obrigado. Olha o som, DJ! É isso aí, o dia internacional. Opa, salva de palmas, pela que tem cuidado com o dia pra gente na rana. Gente, que tem que tem que Vem, crianças, pode vir, tem panetone, crianças. Crianças, são panetone. Panetone para as crianças. Panetone para as crianças. Crianças, sabe como eu pão, né? Não! Você já pagou os 25 centavos pelo nariz, não é? Então tem direito ao pão. Panetone para as crianças.